Evaristo Galoá. Evaristo Galoá. Preste atenção na aula. Evaristo Galoá. Se não prestar atenção na aula de retórica, vai receber uma advertência. Bom dia, eu sou o Nils, da Noruega. Prazer, Evariste. Hoje é meu aniversário, 15 anos. Feliz aniversário! Eu não sei explicar, mas sinto que nós temos alguma coisa em comum. Aos 17 anos, Evariste Galois já possuía vasta erudição. Conhecia perfeitamente os trabalhos dos matemáticos mais célebres, como Lagrange, Gauss, Legendre e Cauchy, e assimilava seus escritos com uma facilidade prodigiosa. Discutir sobre as obras mais difíceis, simplificá-las e mesmo refazê-las, parecia não lhe custar o menor esforço. Sua habilidade para expor as questões mais elevadas era surpreendente. Não conseguia aturar as contas que lhe pareciam demasiado longas e era com elas implacável. Riscava-as prontamente e sabia substituí-las por outras mais fáceis, mais curtas e mesmo mais engenhosas. Já tinha publicado seu primeiro artigo e submeteu à Academia de Ciências a primeira versão de seu trabalho sobre a resolubilidade por radicais de equações polinomiais. Sonhava com a École Polytechnique, para onde acorriam então os jovens mais brilhantes. Em 2 de julho de 1829, seu pai, republicano e prefeito de Bourg-la-Reine, caluniado pelo padre da cidade, se mata. Dias depois, é reprovado no exame de admissão da École Polytechnique. Sua pergunta é ridícula! Diz a lenda que Evariste não se rendeu sem luta. O trabalho submetido à academia tinha sido entregue a Cauchy. Uma parte do que você fez já foi realizada pelo Abel. Contudo, seu trabalho é muito bom. Sugiro que você o desenvolva um pouco mais para que possa submetê-lo ao grande prêmio de matemática da academia. Tá. Boa tarde. Gostaria de recolher o meu trabalho. Tá aqui não, cara. Vê aqui na lista. Meu nome está aqui. Ah. Onde estaria o meu trabalho? Não sei, não tá aqui. Ele deveria estar aqui. Sei não, querido. Je suis désolé. O trabalho foi perdido com a morte do Dr. Fourier, que estava encarregado de avaliá-lo. Julho de 1830. Explode a Segunda Revolução Francesa. As ruas de Paris se transformam em campo de batalha. O rei Carlos X é derrubado e substituído por Luís Felipe. Galois quer participar da luta.
Eles já estão nas barricadas? Vamos! Avante! Galois se torna, então, um militante da causa republicana e tem uns pequenos problemas de adaptação na École Normale. Em janeiro de 1831, formalmente expulso da École Normale, Galois submete à Academia de Ciências uma nova versão de seu trabalho sobre a resolubilidade de equações por radicais. Fora da escola, Évariste leciona com algum sucesso um curso de álgebra superior na Livraria Caillot e se mantém ativo na política. Na noite de 9 de maio, participa ao lado de cerca de 200 convivas de um banquete que comemora a absolvição de 19 companheiros republicanos presos alguns meses antes. Viva a República! Viva a Revolução! Ao rei Luiz Felipe! Se nos trair... Brandão! Em 2 de julho, sai o tão esperado relatório, assinado por Poisson e Lacroix, a respeito da terceira versão de seu trabalho, submetido mais uma vez à Academia de Ciências. Não é suficientemente claro. Nem desenvolvido. Mas Galois não ficou muito tempo à solta. Eram tempos em que comemorar o 14 de julho era uma afronta. E dessa vez, a cana foi mais longa. Galois teve alguns companheiros de prisão famosos, entre os quais Raspail. O quê? Você é um bebedor de água, jovem. Deixa o Partido Republicano lá. Volta pra sua matemática. Aqui está um homem franco que brilha com a mesma elegância que derruba um sargento da cidade. Misericórdia para esta criança frágil e valente, em cujo rosto o estudo já gravou, em rugas profundas, no espaço de 3 anos, 60 anos das mais sábias meditações. Em nome da ciência e da virtude, deixem-no viver! Em 3 anos será o sábio Évariste Galois! Falta-me para ser um sábio não ser outra coisa além disso. O coração em mim se revoltou contra minha cabeça. Carrego 2 homens dentro de mim. 2 Galois. Infelizmente, acho que um deles conquistará o outro. Estou muito impaciente para sair. Todas as paixões da minha época estão impregnadas de impaciência. Mesmo abatido, Galois prepara uma futura publicação de seus trabalhos.
se com tão poucas possibilidades de ser compreendido, publico, apesar de tudo, o fruto de minhas vigílias, é para registrar minhas pesquisas e é para que os amigos que formei no mundo antes que me enterrassem atrás das grades saibam que estou bem vivo. Talvez seja também na esperança de que estas pesquisas possam cair nas mãos de pessoas a quem uma arrogância estúpida não impedirá sua leitura, e guiá-las pelo novo caminho que a matemática deve seguir, na minha opinião, em seus ramos mais elevados. Finalmente solto em 29 de abril de 1932, ainda teve um mês para respirar o ar da primavera. Mas o destino parecia conspirar para jogá-lo definitivamente no anonimato. Fui provocado por dois patriotas. Foi-me impossível recusar. Tomo o céu por testemunha que é constrangido e forçado, que cedi a uma provocação que tentei evitar por todos os meios. Guardem minha lembrança, pois o destino não me deu vida suficiente para que a pátria saiba meu nome. Selado o destino, restava a Galois a escolha das armas. Eu fiz em matemática muitas coisas novas. Eis aqui o resumo das mais importantes. Durante 10 anos, Auguste Chevalier e Alfred Galois tentaram em vão que os trabalhos de Galois fossem lidos. Em 1843, a porta de Joseph Liouville, membro da Academia, se abre. Ulala! Liouville apresenta na Academia o principal artigo de Galois ainda em 1843, e 3 anos depois publica seus trabalhos. Entre os papéis de Évariste Galois, encontrei uma solução exata e profunda desse belo problema. Em 50 anos, as ideias de Galois se espalham e ganham força. Um grande alcance da obra de Galois reside no fato de que suas teorias tão originais das equações algébricas é uma aplicação sistemática das duas noções fundamentais de grupo e de invariante, noções que ocupam a cada dia na matemática um lugar mais preponderante e tendem a dominar todo o conjunto dessa ciência. Entre os grandes matemáticos deste século, nenhum supera Galois pela originalidade e pela profundidade de suas concepções. Em 1909, uma placa em homenagem a Galois é colocada em Bourg-la-Reine, sua cidade natal. O secretário perpétuo da Academia de Ciências, Gaston Darboux, e o diretor da École Normale Supérieure, Jules Tenery, comparecem à cerimônia. O diretor da École Normale discursa. Aquelas folhas amareladas, rasgadas, manchadas, cobertas de garranchos de cálculos inacabados, de fragmentos escritos na prisão, a carta-testamento, a gloriosa monografia que foi julgada incompreensível, a Academia as guarda hoje como uma relíquia inestimável. E hoje, senhores, seu secretário perpétuo está aqui com vocês. Ele se une a vocês para homenagear Galois. Eu agradeço, senhor prefeito, a oportunidade de pedir perdão ao gênio de Galois. Em nome dessa escola,
para a qual ele entrou contrariado, onde não foi compreendido, que o rejeitou e da qual ele é, apesar de tudo, uma das glórias mais brilhantes. Ao longo do século seguinte, os trabalhos de Galois seguem influenciando o desenvolvimento da matemática. Em 1962, é publicada uma edição completa de seus escritos. Na ocasião, disse Jean Dieudonné: as ideias de Galois são a própria fonte da álgebra moderna. É instigante que seus artigos tão concisos sejam para nós bem mais claros que as intrincadas explicações que deles acreditavam dever dar seus sucessores imediatos. Passados mais de 150 anos de sua morte, a pátria sabia perfeitamente seu nome. Os 200 anos do nascimento de Galois são comemorados em todo o mundo. Na Universidade de Cambridge, professor e alunos interrompem a aula do curso de Teoria de Galois e cantam juntos parabéns para o aniversariante do dia. Na França, a programação se estende ao longo do ano. Alain Connet, membro da Academia de Ciências, escreve e dá palestra sobre a influência de Galois. Longe de terem saído de moda, as ideias de Galois ainda irrigam a matemática contemporânea. O pensamento de Galois se reflete indefinidamente entre os matemáticos e brilha fora do tempo com um clarão e vigor dificilmente igualáveis.